Fala aí, pessoal, tudo bem? Vamos dar uma passarinhada aqui agora. Acho que eu vou passarinhar primeiro na paisagem. Esse mato foi medroso quando eu gravei o vídeo do tigre aqui. Se tu não conhece o tigre, tá aqui a foto dele. É um tigre bege e a produção botou roupa nele. Ali embaixo é o vizinho e tem um muro aqui. Aí o muro tem uma árvore bem alta que vai até ali em cima. Então o tigre tava trepado na árvore igual um bicho preguiça.